Enxergar o mundo de forma diferente, nem melhor nem pior, ou de uma maneira certa ou errada. É essa a realidade de quase 2 milhões de brasileiros que foram diagnosticados com o transtorno do espectro autista, segundo os últimos dados do IBGE. Uma condição que apresenta dificuldades de comunicação, atividades repetitivas e baixa interação social. É um espectro muito amplo. Espectro significa essas variações que nós vamos ter nas suas características. E por isso a definição transtorno do espectro autista, ou transtorno do espectro do autismo. Essa variabilidade tão grande pode fazer com que no mesmo grupo, no mesmo diagnóstico, você tenha crianças com muito comprometimento e outras que tenham muitas habilidades associadas que podem ter uma vida completamente independente. Os primeiros sinais costumam aparecer antes dos 3 anos de idade. Com o Matheus foi assim. A Luziane percebeu algo de diferente no comportamento do filho e decidiu buscar ajuda. Aos 2 anos de idade surgiu o diagnóstico do Matheus, né? Com 1 ano e 11 meses ele foi diagnosticado com o autismo, né? Aí pronto, aí foi tipo assim um apagão, uma escuridão imensa. Eu me senti assim incapaz, porque eu não sabia como ajudar o meu filho e não entendia. Não entendia, assim, a real, o que estava acontecendo, né? Com o diagnóstico em mãos, o próximo passo é da aceitação. Um momento que deve ser vivenciado por todos que fazem parte da família. Mas calma, isso não é o fim. É apenas o começo pela busca de um tratamento ou de uma terapia que seja mais indicada para a criança com autismo. Tanto na rede pública quanto particular, a orientação é procurar uma unidade de saúde para saber qual tipo de acompanhamento é o mais indicado. A criança é acompanhada na atenção primária através da puericultura e durante a puericultura é visto os marcos de desenvolvimento infantil. Ao perceber que existe algum atraso de desenvolvimento infantil, que é um dos sinais do autismo, vai acompanhando. Alguns casos elege uma estimulação precoce, orientações aos programas que tem na prefeitura, como Cresça com Seu Filho, os núcleos de desenvolvimento infantil. Com o passar dos anos, se esse déficit, né, de desenvolvimento infantil, ele se agrava, comprometendo algumas áreas, e aí a suspeita, né, do transtorno do espectro autista, ela surge. Então, assim, a gente tem uma rede de contratualizados e de policlínica, que é um serviço próprio, para esse atendimento, essa avaliação. O trabalho de uma equipe multidisciplinar faz toda a diferença no dia a dia das pessoas que convivem com o autismo. Terapeutas ocupacionais, psicólogos e fonoaudiólogos são alguns dos profissionais indicados para o tratamento terapêutico. Se essa criança vai necessitar de intervenção, quais são as habilidades que ela vai precisar, que vão precisar ser trabalhadas, a frequência das terapias, se vão ser 2 vezes semanais, 3 vezes semanais, e a partir desse plano terapêutico a gente inicia as intervenções. Vale lembrar também que a gente sempre faz os treinos parentais. A família tem que estar muito engajada, tem que estar muito ali associada ao trabalho clínico, né, o trabalho domiciliar e também da mesma forma a escola alinhada. Após iniciar as terapias, Matheus teve um salto positivo na sua socialização. Como a demanda é muito grande por esse tipo de tratamento, muitas pessoas recorrem a ONGs ou associações que disponibilizem acompanhamento gratuito. A Associação Pintando o Sete Azul, fundada em 2015, oferta esse tipo de serviço, que vem transformando a vida de 250 famílias que convivem com o transtorno do espectro autista. Nosso objetivo aqui na casa é conseguir vários voluntários, conseguir profissionais para que a gente possa dar toda a terapia para os meninos, adolescentes, adultos, seja quem for, sem cobrar nada, porque somos uma ONG sem fins lucrativos. Nosso objetivo é atender os meninos de graça e ensinar as mães também, enquanto eles estão na terapia, dar algum curso para elas para conseguir ajudar na renda familiar. Ele deixou mais de gritar, ele parou mais com a estereopitia, né, o balançar nas mãos e ele passou mais a olhar para as coisas, olhar para a gente, olhar para o meu rosto, olhar para o rosto do pai dele, abraçar o pai dele.
Aí isso foi para mim foi um grande avanço. Aprendeu aos poucos a comer sozinho, né? Mesmo com a mão, né? Mas ele começou a querer comer sozinho. Né? O meu sonho, né? Acho que não só de meu, né? Mas de todas as mães que tem um autista que não fala, né? Ainda não verbal, é ouvir ele falar mamãe.